Let's go! Criança nasce esperança. A esperança usa cacetete feito com madeira da elevação. A esperança veste capacete e dispara drops expiatórios. Jovem em situação de rico. O risco faz a academia e planeja estuprar a mulher do vizinho. O risco assume a prefeitura e anda esperançoso com seu jato d'água. Criança nasce esperança. Chua, chua, chua. Remissão do cacete. Esperança fica igual sorvete. Amém! Imolação na madeira. Livramento jorrada.